Filho dos corvos, saga de sangue. O aço lembra você do que é ser homem. Ele pesa na mão, corre ao longo dos dedos, promete silêncio e exige preço. Aprendi isso cedo. A primeira lâmina que toquei abriu mais do que carne. Abriu um caminho que eu não conseguiria fechar. Quando vi meu pai tombar, não foi como nos contos, com uma morte honrosa e a música dos scouts ao fundo. Foi barro, sangue, e o chão se abrindo como se a terra quisesse engolir tudo. Roald veio pela porta do salão como uma sombra com dentes. Ele riu quando a lâmina do meu pai falhou. Riu quando minha mãe estendeu a mão e, em vez de puxar meu pai, puxou Roald para mais perto. A traição não foi um único ato. Foi um acordo sussurrado, uma venda de juramentos. Fugi como quem foge da própria pele. Anos se passaram com o gosto salgado do fiord na boca, com o vento chicoteando o meu rosto, com o som de remos batendo como preces desesperadas. Eu apurei minha força em incendiar navios, em derrubar peitos cobertos de runas, em aprender a arrancar um homem do seu orgulho e deixá-lo nu de sentidos. Mas a cada vitória, o juramento fervilhava mais quente dentro de mim. Vingança. Quando voltei, o salão de Roald brilhava com peles e ouro manchado. Cantavam, bebiam, celebravam o falso nome da paz. Minha mãe usava véus luxuosos. Seus olhos, uma vez sagrados, eram agora duas pedras polidas que me evitavam. Ela não foi amarrada nem coroada por necessidade. Escolheu. A escolha dela queimou qualquer desculpa que eu pudesse inventar para poupá-la. A lua vermelha que a vidente anunciou ficou pendurada no céu como uma ferida aberta. Naquela noite, andei até o portão do salão enrolando a capa. Ouvi o ranger das armaduras e o choro de mulheres que acreditavam em segredos antigos. Entrei como se já pertencesse àquela escuridão, e a escuridão me conheceu e deixou-me entrar. Os guardas vieram como esperam que venham os pesadelos, muitos e barulhentos. Foi preciso cortar rostos, arrancar mentes do corpo com pancadas, deixar que o couro e os ossos respirassem um pouco mais no silêncio que se seguiu. Eu não era gracioso. Eu era necessário. O sangue escorreu do ladrilho do salão como rios de chumbo. Gritos rasgaram o ar. Colheres caíram de mãos trêmulas. A lâmina me ensinou a obter ritmo. 2 cortes para abrir caminho, 1 para desarmar, e nunca, jamais hesitar. Hesitar é onde a gargalhada do destino te alcança. Roald apareceu como um animal que sente o cheiro do próprio fim. Vestia peles que haviam custado vidas de outros. Seus olhos eram escuros, cheios daquela calma que vem da certeza de impunidade. Ele brandiu a espada, não porque fosse bom com ela, mas porque acreditava que a cena exigia ferocidade. Nós dois sabíamos que ali não havia honra, só contas a acertar. A luta foi como quebrar gelo com as mãos nuas. Ele acertou meu ombro com a base do punho. Senti os ossos estalar como galhos secos. Rebati com a lâmina. Senti o calor do sangue de meu oponente saltar. Ouvi o som do couro rasgando como um lamento antigo. Havia outros ao redor, torcendo, cuspindo, misturando gozos e feitiços em um coro bestial. O chão cobriu-se de corpos. As luzes das tochas tremiam como veias abertas. Quando a lâmina encontrou carne, não houve epifania. Não houve liberação dramática. Houve apenas o mesmo silêncio pesado que entardece depois de uma tempestade. Roald caiu lentamente como se a vida dele fosse um copo a esvaziar-se por gravidade. A cada gota que o separava do mundo, eu senti menos alívio e mais um buraco frio crescer no peito. A vingança não preencheu nada. Só revelou um vazio mais profundo, como se a fenda na pedra do meu ser se estendesse mais e mais. Minha mãe apareceu então, não como suplicante, mas com a frieza de quem já havia vendido a alma por calor e comida. Suas mãos estavam limpas. Me olhou com desprezo e o desprezo queimou mais que qualquer lâmina. Fiz o que era preciso, sussurrou ela, e eu soube que a fome do poder é tão faminta quanto a fome do ventre. Matei meus primos, os guardas, os que erguiam as taças ao som de mentiras. E quando o último grito cessou, a sala ficou preenchida com o cheiro metálico e a quietude de quem foi esquecido pela própria história. Sentei-me entre corpos, The Inner Voice raspando.
E agora? O que se faz com a vitória quando ela é fria e repulsiva? Os corvos vieram em bando, descendo como nuvens de ossos. Pousaram sobre ombros, sobre cabeças. Um deles bicou um olho aberto de Hroald e arrancou a vida que eu já não tinha força para segurar. Vi no bico alçado um reflexo. Meu rosto em fragmentos, borrado de sangue, olhos sem alento. Naquela noite não celebrei. Enterrei ninguém. Rasguei os estandartes do salão e os atei às pedras do pátio para que o vento os purgasse. Deixei minha espada cravada no chão, a lâmina brilhando com o reflexo das chamas e dos corpos. Andei até a praia antes do amanhecer. A maré trouxe ossos pequenos, restos de quem havia passado fome ou navegado além do limite. Sentei-me sobre uma pedra e deixei que a água lambesse meus pés. O sal limpou o sangue, mas não as imagens. No caminho, encontrei um menino que me fitou com olhos curvos como lua nova. És tu o homem que matou o Jarro? Perguntou com a simplicidade das perguntas que ainda podem salvar uma alma. Eu quis dizer sim com orgulho. Queria recitar versos que transformassem sangue em glória. Em vez disso, vi a imagem de minha mãe formando-se na água e senti no meu peito a verdade dura. Não havia redenção na espada. Havia apenas consequência. Deixei as terras que um dia foram minhas por direito, não por vergonha, mas por medo do que eu poderia tornar-me se ficasse. O sangue atrai coisas que não perdoam. O nome de um homem que derrama sangue permanece como ferida aberta. Viajei para leste, para terras onde ninguém sabia do meu rosto, onde os corvos não me seguiam tão de perto. Busquei, sem saber, alguma forma de expiação, trabalho duro, resgate de prisioneiros, auxílio a viúvas de inimigos que outrora eu havia abatido. Mas o passado tem garras. Em noites de vento eu ouço o riso de Hroald, e em sonhos minha mãe estende as mãos pedindo algo que eu já não posso dar: perdão. Às vezes me pergunto se realmente venci algo além do direito de carregar um corpo a mais sobre a consciência. Talvez a verdadeira batalha seja essa: viver com o que as tuas mãos fizeram e não permitir que o ferro te transforme em algo que sorri com facilidade. Se um dia alguém cantar meus feitos, que não falem de honra, que falem do frio que fica após a primeira vitória, do gosto vazio da justiça consumada. Que falem de um homem que aprendeu tarde demais, que a maior ferida não é a que se abre no pescoço do inimigo, é a que se faz dentro do peito e que nenhuma lâmina saberá curar. E ainda assim, quando o vento traz o bater das asas, quando os corvos passam e minhas mãos coçam em lembrança, sei que a lâmina estava lá para algo inevitável. O mundo que nos moldou é feito de escolhas sangrentas. Eu apenas cumpri a minha. Curte este vídeo, segue meu caminho, e juntos ergueremos novas histórias no campo de batalha da memória.